Tem uma aluna do LNCC, de pós-graduação, quer saber sobre a cadeira do mestrado. Se vai ser remota, se não vai. Tem um trecho nos slides iniciais que eu comento um pouco do curso, e aí, se você quiser aproveitar e falar o resto dos detalhes para as pessoas, é um bom ponto. O que a gente não colocou lá foi a ementa. Tem que colocar. Acho que esquecemos. A gente já tem a ementa pronta. Pode colocar. Lá que eu digo é na página. Sim. Volta um minutinho. Tem? Vamos aguardar mais 2 minutinhos e 16h05 a gente começa. Já tem 21 alunos.
Bem, vamos lá? 16 e 6, né? Estou certo? Ih, isso. Pelo horário da Vivo, já são 16 e 10. Bem, então vamos lá. Vamos dar início hoje à última aula. Essa aula hoje é um pouco que congrega todas as outras aulas e é um exemplo típico de um projeto do começo ao fim, um projeto IoT. Tá? O Davi vai apresentar alguns slides do laboratório, isso é mais um marketing nosso para, se alguém tiver interessado em fazer o curso regular da pós-graduação no semestre que começa agora, pode se inscrever e fazer. Bem, vai aí, Davi. Nem vou desejar boa sorte, que boa sorte é quando precisa de sorte, né? Aqui desejo paz. Obrigado, professor. Bom, como o Newton adiantou, né, hoje a gente vai fazer uma pequena propaganda aqui sobre o nosso laboratório. Então, tem uma parte inicial diferente. Essa aqui é a entrada do laboratório, né? Tem esse mural que a gente pediu para fazer, tá o Newton explicando sobre o mural. Dá para perceber pelo tamanho do Newton que é um mural de respeito, né? A entrada do laboratório está aqui à direita da foto, você não consegue enxergar, e à esquerda da foto, para quem já foi no CBPF ou já esteve por ali, na verdade, a saída do elevador à esquerda. Então, você sai do elevador à esquerda, segue mais um pouquinho, vai ter essa porta que você consegue ver esse pentinho ali atrás, né? Também dá para entrar e ir por dentro da biblioteca, mas o interessante é que, se a biblioteca estiver fechada, o laboratório tem acesso. É acesso pela escada e também pelo elevador. Então, a gente pode ter o curso, às vezes, mais tarde, independente do horário da biblioteca, que fecha mais cedo, como quase toda a biblioteca. Então, esse aqui é o interior do nosso laboratório, né? Ele tem um aspecto bem didático. Nós arrumamos as cadeiras para que fique um por mesa, mas, dependendo da turma, a gente negociou que é possível ficar dois por mesa, até porque os alunos em par, eles também funcionam muito bem. Então, dá para dar uns 12 alunos por curso. A primeira foto é olhando para o fundo, né? E a primeira foto é olhando do fundo para frente, né? Temos um quadro negro. Não aparece na foto, tem o projetor. Ali dá para ver o projetor que desce, né? A gente puxa ele e pode projetar a tela. E é isso. Essa foto ela foi tirada durante um evento, então por isso que ela... Na verdade, eu deixei de propósito a mesa cheia de coisa, porque ela é um laboratório em uso. Então, todas as mesas estão com os componentes, Arduinos, caixinhas, e, curiosamente, tem uns fios na parede, né? Porque os alunos pediram permissão se podiam colocar os sensores na parede. Então, a gente falou, mete bronca, se você acha que ajuda teu experimento, pode fazer. E essa foi a nossa estreia, né? Isso é um dia antes da foto que vocês viram, no evento que é a EAFESP 5. Ele foi no início de 2020. De cabeça aqui, foi em meados de fevereiro, com certeza antes do carnaval. Esse é o vice-diretor, né? O Márcio, o Newton aqui na esquerda, e o Sineca, batendo um pouco de papo com a turma, né? E eu ali à direita, esperando para começar a aula. Então, esses são os alunos que se inscreveram. Se o Newton depois quiser falar sobre a EAFESP, mas foi um evento experimental, teve uma quantidade enorme de alunos. E só um parênteses curioso é que essa EAFESP ficou na esquina de não acontecer, porque todo mundo sabe que aconteceu em março de 2020, né? Nós tivemos o início da pandemia. Então, foi assim, virando a esquina, teve a pandemia. E também foi a estreia do nosso laboratório. O único evento que a gente conseguiu fazer presencial, porque a pandemia já não deixou a gente seguir nessa aventura, né? Então, aqui é um pouquinho, né?
da aula de redes, só que é um pouco mais comprida do que vocês viram na segunda-feira. O Newton fica uma semana inteira ou duas falando de todos aqueles temas com um pouco mais de detalhe. Depois vem o Alan, depois misturado um pouco comigo, né? Falou um pouquinho de análise de dados, ensinou uma linguagem parecida com o MATLAB, que é o Octave, que é uma linguagem open source, e alguns truques, né, de estatística, e como tratar dados, transferir do Arduino, etc. E depois, a parte do curso é o que vocês estão vendo agora, né? Que, curiosamente, esse slide é o parecido com o que a gente vai falar hoje. Né? Perdão, o que a gente falou ontem e um pouquinho a gente vai falar hoje. Aqui são os alunos trabalhando, né? Esse é o nosso workspace, né? Uma coisa curiosa é que o nosso computador é um Raspberry. Então, o aluno mistura o próprio AT que ele está trabalhando com o ambiente de trabalho, né? Fora os equipamentos, a gente tem várias caixas com kit de Arduino e uma seleção boa de sensores. E como não é todo aluno que usa todos os sensores, provavelmente você tem muitos sensores do mesmo tipo disponível, porque enquanto um aluno está trabalhando com um tipo de medida, o outro está trabalhando com uma totalmente diferente. Então, você pode fazer umas montagens esquisitas. Esse daqui usou dois do mesmo sensor. Essas foram as meninas que pediram para colocar os sensores de temperatura. Elas queriam medir se a temperatura variava de um ponto para outro da sala e pediram para colar, né? Essa é uma aluna de mestrado que fez o curso com a gente. E eu esqueci de comentar, a primeira foto era aluno de doutorado, participou da UFSP também. Essa que estava fazendo medidas sobre luminosidade. E o aluno que aparece no fundo, eu esqueci se ele é peruano ou colombiano, mas era o nosso estrangeiro, né, da sala. No final do curso, a proposta era que a turma como um todo montasse uma espécie de monitoramento de laboratório. Um laboratório qualquer, né? E, mal ou bem, todos os laboratórios se preocupam com essas grandezas. Alguns mais, outros menos. Ou seja, se a mesa do laboratório está vibrando, que é um desespero em quem trabalha com ótica, inundação, que é um desespero para qualquer um, porque, tipicamente, os equipamentos não gostam de água. Luz, você pode ter um experimento que precisa de escuro, que, inclusive, é um problema que a gente está tratando. O Newton comentou sobre Angra. Angra tem esse problema, né? O neutrino não pode disputar com o fóton da luz, né? Então, todo o container é embalado com fita e eles se preocupam com o buraquinho do parafuso. Então, se você medir se realmente o escuro é escuro de verdade, é importante, né? Umidade, que também estraga aparelhos. Temperatura é semelhante à umidade, né? Muito quente é um problema. E, no caso, o segurança, que é aquele primeiro aluno, se alguém está entrando no seu laboratório, que também pode ser importante, né? Se você quiser manter os seus equipamentos intactos. E, no final, depois que eles montaram, né, eles tinham que escrever um trabalho em tempo relâmpago, eu tive um dia para escrever, e esse é o momento que eles estão apresentando. Se vocês observarem bem aqui na foto, tem uma filinha de alunos, bem ali na esquerda. Então, cada um apresenta a sua tela. Essa é a tela da luminosidade, né? E fizeram um trabalho em conjunto. E esse é o auditório do CBPF, onde, antes da pandemia e após a pandemia, a gente costuma dar todo tipo de evento, tipicamente palestra, mas não necessariamente palestra científica. Qualquer palestra costuma ser dada nesse espaço. Professor, você quer falar alguma coisa dessa parte inicial? Eu ia seguir para o programa... Muito rapidamente, você falou aí a FESP significa Escola Avançada de Física Experimental. É o maior barato a gente tem, quem tem, foi o primeiro ano que a gente fez, mas ela já está na quarta ou quinta edição. É o maior barato porque o aluno vai e fica imerso durante 10 dias. 10 dias dentro do laboratório fazendo todo o processo. Os laboratórios que precisam ter amostras para serem medidas, eles fazem as amostras, dão tratamento térmico e assim vai. O nosso laboratório é montado, é sentado dentro da sala e mexendo, mexendo, mexendo.
Então, eles chegavam 9 horas da manhã e saíam 6 horas da tarde. Intervalinho para o almoço. Então, é imersão total. E, no final, cada grupo, são divididos em grupos, equivalentes a laboratórios, né? Cada laboratório, cada grupo, precisa fazer uma apresentação, tem que ter um texto e uma apresentação do que foi feito. Entendeu? Então, praticamente, o penúltimo dia ou último dia é para a escrita do documento e confecção da apresentação. Tipicamente, os laboratórios suportam 10, 12 pessoas, alguns menos, mais eu acho que não tem. Então, é uma escola muito limitada pelo número de pessoas, mas é totalmente experimental e imersa. Tem aula teórica, claro, a gente explica alguma coisa, mas o negócio é hands-on. Eu achei o maior barato. Gostei muito do espírito, você vê nitidamente a evolução do aluno do primeiro ao último dia, você vê que ele vai ficando esperto e mistura, né? Porque tem uns que já entendem do assunto, tem outros que não entendem, tem outros que não têm experiência. Então, é o maior barato, é um ajudando o outro. Não tem uma competição entre alunos, quer dizer, cada laboratório forma uma equipe e essa equipe tem que se apresentar bem no final. Então, é como se fossem times. E, claro, no time cada time tem um que sabe muito, um que sabe pouco, um que sabe mais ou menos. Então, esse equilíbrio é muito, muito, muito interessante. O que faz acho pouco, que mais... o que faz muito e o que faz mais ou menos também. Tem de tudo. Então, no todo, é muito legal. Então, se um dia vocês tiverem interesse de fazer, esse ano não teve, porque tem que ser laboratório, né? Nem todo mundo tem a chance de ter um simulador como nós temos, só respondendo as perguntas. Algumas pessoas perguntaram se o curso que a gente vai dar na pós-graduação começa agora, dia 23, né? Acho que é o primeiro dia de aula. Está aí, 23/8. Se vai ser no laboratório ou não. Olha, a gente vai começar com o simulador. O acesso ao CBPF ainda não está liberado, entendeu? E ainda mais uma sala com muitos alunos. Quer dizer, nós podemos ir, o Davi está no CBPF, está lá, mas eu vou de vez em quando, mas a juntar pessoas eu acho que não é um bom momento. Então, me perguntaram aí se vai ser presencial. Eu acho muito difícil ser presencial. Acho muito difícil, ainda mais que o Rio de Janeiro parece que é o epicentro dessa nova cepa que apareceu. Parece que isso está deixando o pessoal do Rio um pouco alarmado. E os alunos ainda não foram todos vacinados duplamente, né? Então, provavelmente vai ser em cima do simulador, você fazendo de casa. Entendeu? A gente já deu esse curso semestre passado, a gente teve que reinventar o curso, né? Porque a gente tinha planejado o curso para o laboratório. Fizemos um microteste na EAFESP, que são 10 dias, né? 10 dias de aula, mais ou menos. E aí, logo depois, em 2019, logo depois, foi 2019, né? Fechou, o negócio foi em fevereiro, em março, quando ia começar o curso, veio a pandemia. Então, nada feito. Então, a gente teve que se reinventar com o simulador, só que a gente testou vários simuladores, vários que eu digo, uns 3 ou 4, e esse caiu, como diria, eu tinha um amigo que falava, caiu como uma uva. Eu falava, não é luva? Ele, não, é como uma uva. Eu falei, então tá, caiu como uma uva. Então, esse simulador é muito bom, é muito legal. Nada impede que você compre os componentes e monte de verdade em casa. E é tudo muito barato. Se você quer entrar nesse mundo, você gastar 100, 200 reais para comprar alguns sensores, ou comprar um kit, acho que vale a pena, que você vai ter uma boa noção do que é. Mas não precisa comprar, você só com o simulador
você já vai ter problemas para resolver, né, que vão fazer você aprender de qualquer maneira. É isso. Davi, pode continuar, mete bronca aí, já andamos 20 minutos. Professor, vou fazer um comentário no seu padrão. Como você vai fazer 4 meses online, então você vai economizar 4 meses de passagem. Então, você não tem desculpa para não comprar os seus componentes no próximo semestre. Se você quiser aprender, não pode dizer que faltou dinheiro, né? Já estaria gastando com passagem. Pelo menos aqui no Rio, a passagem é uma fortuna, não sei no estado de vocês. Então, 1 mês de passagem, você já compra um cluster, né? Brincadeira, mas que aqui a passagem não é muito barata. Bom, só 2 comentários. Nós fizemos a estreia, né, da cadeira de instrumentação IoT, não foi como a gente queria, por conta da pandemia, foi o ano da pandemia. Aí a FESP foi no início do primeiro semestre, deu carnaval, parou tudo, mas surpreendentemente foi muito bom. Eu tinha vários receios e, sinceramente, apesar de eu gostar da ideia de dar o curso presencial, online foi tão bom, foi tão proveitoso, que o presencial, que ainda nunca teve, vai ter que ralar para ficar tão bom quanto foi o online, porque não foi ruim, foi uma ótima experiência. E eu deixo aqui marcado que o próximo semestre, né, começa no dia 23/8, e eu coloquei essa agenda, que eu peguei hoje, ela é fresca, lá no CBPF. Todas essas datas, esses eventos, são de agosto. Então, todos os números são datas de agosto, né? O Newton pode explicar um pouco melhor. A inscrição no programa do mestrado vai do dia 21 de agosto, do 21 do mês passado até o 13 de agosto. Esse 21 está antes, porque é antes mesmo, né? Outro mês. Então, no fundo, vai até hoje a inscrição. Só que é a inscrição oficial no programa. Eu não sei explicar com detalhes, mas você pode se inscrever como aluno avulso, e eu não sei como isso funciona. O Newton pode fazer um comentário. A ideia é o seguinte, são duas coisas. Uma coisa é a inscrição no programa. Você passa por uma seleção, tem que apresentar documentos, uma carta, histórico, esse tipo de coisa. Agora, uma vez você aprovado no programa, o teu relógio começa a contar. Então, você tem 24 meses para fazer cadeiras e o trabalho, mais o texto, em torno de 80 páginas, mais a apresentação. Então, o teu tempo começa a contar. O que a gente não recomenda fazer logo? O que a gente recomenda? Fazer a matrícula nas disciplinas, até para você ver se você vai gostar do nível, se vai gostar do assunto, esse tipo de coisa. As matérias feitas, elas têm validade de 5 anos. Então, o que a gente sugere é que se faça todas as cadeiras, ou quase todas as cadeiras, precisam de 5 cadeiras. Você faça 4 cadeiras, ou as 5 cadeiras antes, depois é que você faça tente a seleção para o programa. Que aí, quando você entrar, você já não tem mais as cadeiras para fazer, você já está feito, aqueles créditos continuam valendo, entendeu? Vale por 5 anos. Então, se você trabalhar, fizer 2 cadeiras ou 1 cadeira por semestre, em alguns semestres 2, em 1 ou 2, você completou. Bem, agora está na hora de eu entrar. Quando você entra no programa, você começa a fazer o trabalho. Você não perde tempo com cadeira. Aí você pode levar 24 meses fazendo o trabalho e escrevendo a tese. Escrever é muito difícil. Escrever 80 páginas não é trivial. E fazer uma apresentação. Então, o que eu recomendo, se você quer vir fazer mestrado no CBPF ou acadêmico, né, para seguir carreira, doutorado e tudo mais, ou mestrado de instrumentação, que você faça algumas cadeiras e veja se você gosta do estilo, do nível, do ritmo que é, para ver se você se adapta. Se adaptando, você vai fazendo as cadeiras e vai acrescentando, vai guardando. Tem 5 anos para gastar esses créditos. Então, minha recomendação é essa. Venha, se inscreva nas cadeiras até o dia 20, quer dizer, você tem a semana que vem para fazer essa inscrição. E tem outras cadeiras. Entendeu? Faço as cadeiras e você vê, porra, não gostei, achei chato, o ritmo é diferente, eu não curti. Então, porra, maneiro,
deu para levar tranquilo, mesmo trabalhando. A gente tem muitas cadeiras no final da tarde, entendeu? De 5, de 17 às 19 horas, justamente para o pessoal que trabalha. Quem trabalha pede para sair um pouquinho mais cedo do trabalho e vem fazer as cadeiras. Quer dizer, a cadeira, o mestrado de instrumentação já é voltado para pessoas que trabalham. Entendeu? Então, essa é a minha recomendação. Venham, façam algumas cadeiras, peguem logo as cadeiras chocantes, que são obrigatórias, que é eletrônica, quântica, e sistemas de medida. Pode fazer também o IoT, pode fazer outras, e aí você percebe o nível da coisa e se gosta. Entendeu? Se é isso que você quer. E deixa para entrar no programa posteriormente. Aí você já fez contato com outros alunos, você já fez contato com prováveis orientadores, o orientador já te deu uma dica do que fazer, o que vai estudar. Então você já fica mais por dentro. Melhor do que entrar e depois não é nada disso que eu queria. Aí sai. É ruim para o programa e é ruim para você. Então é isso. Faça uma inscrição, quem tiver a fim. E façam uma ou duas cadeiras nesse semestre agora, tá? Um abraço. Vamos lá, Davi. Uma coisa interessante é que, mesmo antes da pandemia, muitas cadeiras do programa profissional, não sei como é que é o programa acadêmico, transmitiam as aulas. Então, mesmo que você more longe ou tenha problema de tempo, você só teria que vir aqui no dia de prova, e teste, trabalho ou laboratório. Mas provavelmente você está no trabalho, conseguiu sair cedo, você fica no próprio trabalho assistindo a aula, não precisa pegar ônibus, dependendo da cadeira, né? O nosso é realmente presencial, porque é um laboratório. Então, o Newton não vai liberar para vocês. E sobre as informações, você vai aqui no CBPF, tem a formação, você clica nessa ordem, a formação científica, pós-graduação. Se for profissional, profissional, se não, vai no acadêmico. E eu achei relevante esses quatro pontos aqui, né? Um deles tem essa agenda, né? Que é a agenda da disciplina, que são as datas. Mas tem os formulários, solicitações, etc. Ou seja, as informações que vocês provavelmente estão querendo saber. E, para finalizar, a organização da escola, ela pediu para dar dois avisos para vocês. Provavelmente vocês devem ter recebido por e-mail. Nós temos um encerramento às 6 horas, então hoje a gente não vai esticar nem um minutinho, né? Porque esse tempo não tem a ver com a gente. E esse é o link do YouTube, que eu vou pedir para o Alan colocar aí no chat para vocês anotarem. Então, acabou a aula, imediatamente vocês já podem entrar no YouTube, veja, não é Zoom, não, é o YouTube mesmo. Vai ter o encerramento do curso. Outra coisa interessante é a avaliação do evento, né? Então, vocês devem receber um e-mail com um questionário avaliando a escola. Eu não tenho ideia do conteúdo desse questionário, mas é para saber se você gostou, se foi proveitoso. Se gostou dessa disciplina, então é bom que vocês respondam, até para ajudar o evento em si, né? Então é isso. Vou finalizar essa parte aqui. E agora a gente começa a aula de hoje de verdade. Deixa eu só recarregar minha água aqui. Bom, antes de começar a aula em si, eu vou mostrar uma coisa super engraçada, porque eu pedi uma foto para o Alan do curso, porque o Alan, de vez em quando, tira o print do quadro de alunos, né, online, e ele não achou, mas achou uma totalmente nada a ver, engraçada, e eu falei: Alan, eu preciso botar essa foto no, na aula de hoje. Que é isso aqui, né? Então, é para a gente não, para a gente valorizar um pouco o trabalho do Arduino. Vocês aprenderam ontem o analog write, né? No finalzinho do curso, né? Num outro microcontrolador, se você não usar uma biblioteca pronta, é assim que você faz. Você tem que setar um monte de coisa que não tem pé nem cabeça, só verificando o datasheet, e só de você bater o olho aqui, tem quase 20 linhas de código, e isso tudo faz o quê? Faz o que a gente já tem de graça no Arduino com uma única linha. Então, por um lado, o Arduino simplifica de forma negativa, né? Tem coisas que não são legais de simplificar,
algumas coisas são lentas, mas, por outro, é muito rápido e muito imediato você fazer certas coisas. Quase todas as funções do Arduino, quando você abre o código-fonte, elas são nessa faixa ali. É, eu até tentei pegar o código original do Analog Write para mudar essa brincadeira. Só que eu nem quis mudar, porque o código do Analog Write era muito maior do que isso. Então, assim, deixa do jeito que está. Então, realmente, o Arduino simplifica muito o seu código. É, dá tempo de você prototipar as coisas, entender as limitações do seu circuito, para, assim, em algum momento, você, se precisar, mudar para uma plataforma um pouco mais rápida. Esse chip eu até comentei em alguma aula, que é o STM32, já é mais parrudo. 32 é de 32 bits mesmo. Não, desculpa, é a memória. Então, vamos lá. Agora, chega de enrolar. Vamos falar do capacitor. O capacitor, assim como o indutor, é uma grandeza, aliás, a capacitância do capacitor, né, é uma grandeza que você não consegue medir com facilidade com um multímetro convencional, ou seja, usando tensão e corrente. Você já precisa de um multímetro especial, que às vezes tem, o meu multímetro tem um capacímetro dentro, ou então um capacímetro especializado. Nesse caso, que você está vendo aqui na direita, é um capacímetro que só faz isso, ele não tem mais nenhuma outra função. Cada pontinha, cada posição do capacímetro é uma faixa, né? Então, ali você está medindo, na posição que está marcando, até 2.000 picofarad. Mas tem o 20 nano, o 200, 2 micro, até 20 milifarad. E acho que à esquerda são várias montagens, né? Essa aqui é a que vocês devem mais conhecer, essa azul. Na verdade, o que vocês mais conhecem é o azul pequenininho, né? Esse e esse, também esse preto. De vez em quando devem encontrar esse de disco cerâmico, esse de poliéster, que é o verde. Esse cerâmico é muito comum também. E esse que parece uma coisa maluca é um capacitor variável. Você gira, todo mundo já estudou capacitor, né? Que são placas paralelas. Quando você gira, ele tira um pouquinho uma placa da outra, ele faz isso aqui, diminuindo a área que uma placa está sobreposta na outra. Então, ele varia a capacitância desse capacitor, alterando a área que fica sobreposta. É fácil vocês procurarem imagens. Capacitor variável é muito comum, principalmente em circuitos de rádio, que você não consegue, de jeito nenhum, calcular certinho a capacitância necessária para sintonizar alguma coisa. Então, você coloca um capacitor que pode ser mexido, ou então um indutor que pode ser mexido, e ajusta na hora mesmo, né? Então, como é que a gente mediria a capacitância se a gente fosse muito rápido, né? Uma forma de medir é você ter um cronômetro, né? Eu botei aqui um cronômetro, inclusive, parecidíssimo com o que eu estou usando para controlar o tempo que eu falo, só que aqui eu estou usando a hora, né? E o cronômetro, aqui eu vou apertar na hora que eu apertar o botão. Você faz um circuito como esse, um resistor em série, com um capacitor ligado ao terra e uma tensão. Quando você apertar o botão, ao mesmo tempo você aperta o botão no seu cronômetro e começa a contar o tempo. Todo mundo já deve ter visto a curva de carga do capacitor, ou descarga, né, que é o simétrico disso, de cabeça para baixo. Ele tem essa cara de exponencial, né, de 1 menos a exponencial. E existe um tempo muito fácil de você calcular, que é esse que está sendo marcado na tela, né? Esse tempo é o famoso RC, ou seja, o valor do resistor que você está usando multiplicado pelo valor do capacitor que você está usando. E isso dá exatamente 63%, exatamente não, né? Aproximadamente 63% da carga da tensão que você está alimentando o seu circuito. Então, se você colocou V, você vai perceber que quando o T1 for o RC, ele vai dar lá os 63%. Então, isso é uma forma de você medir a capacitância usando um cronômetro e um multímetro. Se você for razoavelmente rápido e não ligar muito para a precisão,
E se a curva tiver um tempo palatável, né? Também se for muito rápido, você não vai ver nada. Você calcula os 63% e fica esperando. Quando der, você aperta o stop e você, de uma forma muito analógica, você consegue medir a capacitância de um capacitor. Então, isso aqui é só um resuminho para a gente não ficar perdido. Essa é a curva de carga do capacitor. Para você saber que é a curva de carga mesmo, é só você calcular T igual a zero, né? Bota aqui T igual a zero. Você vai ficar com E elevado a zero, que é 1, fica 1 menos 1, que dá zero, vezes o V0, você tem o VT igual a zero quando o tempo é igual a zero. Então, no início da nossa contagem, o capacitor está descarregado. Logo, quando o T for crescendo, ele vai subindo. Uma forma fácil de você saber se você está usando a equação certa, porque a de descarga, você remove isso aqui, né? Você tira esse 1 menos. Mas às vezes você confunde qual é o de carga e qual é a descarga. É só você botar T igual a zero. Então, por que que eu falei que o RC é uma conta muito fácil de fazer? Porque é o denominador que aparece na exponencial. É o número mais fácil para você calcular. Se você botar o RC aqui, fica RC sobre RC. Então você tem o 1 aqui, né? Então você fica com essa equação. E aí, ela não é uma equação inteira, né? Você vai ter que fazer a conta. Fica 1 menos E elevado a menos 1, né? Que é 0,37. Mas como você está com 1 menos na frente, isso dá aproximadamente 63, 0,63, que quando tu multiplica por esse valor entre 0 e 1, é a mesma coisa que calcular a porcentagem. Então você já sabe que quando você medir T1 de forma indireta, é acreditando que a natureza colabora com a gente, não tem ruído, não tem problema, não tem outras coisas, você sabe que o capacitor está em 63% da tensão inicial. Então você tem esse valor, né? Só para observar, se você tiver no ambiente de 5 volts, ou seja, esse V0 for o 5 volts, então o V de T1 vai ser 3,16 volts. Ou seja, se a tensão cresce razoavelmente devagar, realmente é possível você medir a capacitância com o cronômetro. Você só vai ter que ajustar os valores, né, do resistor envolvido. Então, mal bem, a gente já falou isso, vai ficar um pouco redundante, mas quais são as etapas para você medir a capacitância? Você descarrega o capacitor, você tem que garantir que ele está zerado, ou perto disso. Você começa a contar o tempo. Ou seja, pega o seu cronômetro, pim, começa a contar o tempo. E no exato momento, 2 e 3, de preferência, tem que ocorrer com um delay mínimo ou zero no mundo perfeito. Você começa a carregar o capacitor. E você tem que esperar até os 63%. E espero, chegou em 63%, de novo, pim, anotou o tempo. E aí o processo de eletrônica acabou. Você só precisa calcular a capacitância e mostrar o resultado ou no papel ou no seu sistema. Então, eu não sei se vocês vão lembrar, eu comentei que era importantíssimo a gente ter uma porta tri-state, que isso ia simplificar muito o nosso trabalho nesse caso. Então, qual é o circuito que você montaria para medir o seu capacitor, né? Eu só repeti o circuito do primeiro slide para vocês perceberem que o que eu estou replicando aqui na direita é praticamente a mesma coisa. Bom, o capacitor está aterrado, tá vendo? É o mesmo capacitor. E você tem um resistor que vai ser o resistor da nossa carga, que também está na figura. Tá vendo? Ele está aqui, é o resistor do botão. Então, a parte da direita é que não tem. Esse out aqui é o nosso medidor. No caso, é a ponta vermelha. E quem vai fazer o papel do out aqui? Em vez de ser o multímetro, se é que a gente está falando de Arduino, a gente precisa de uma entrada analógica. Como tem o slide da aula passada, o Arduino virou um multímetro, né? Um voltímetro especificamente. Esse resistor daqui de 220 não está na brincadeira, nem essa descarga. A descarga é pelo seguinte: você carregou o seu capacitor. Tudo bem. Se você abrir o botão, existe algum circuito fechado?
Não, você tem uma perna solta. Então, depois que você carrega o capacitor, se o mundo fosse perfeito, ele ficaria carregado eternamente, não vai descarregar nunca mais. Então, você tem que vir aqui onde está o vermelhinho, né, e colocar o terra para ele poder descarregar de verdade. Só que o que acontece? Todo mundo deve lembrar o seguinte: para um capacitor ideal, se você está com ele carregado, 100% carregado, quando você vai fazer a conta do circuito, quando você vai fazer a conta do circuito, você percebe que o capacitor se comporta como um curto. Então, a corrente vai ser muito alta, vai ser máxima, quando você imediatamente ligar o capacitor. Então, como a gente tem que fazer esse processo de forma automatizada, se o Arduino for essa ponta aqui, que eu nomeei de descarga, se você não coloca esse resistor qualquer aqui, que eu calculei como 220, esse caminho, terra, capacitor totalmente carregado, ligado numa placa, numa ponta, significa que no T igual a zero, que começar a minha descarga, a minha corrente é infinita, porque aqui tem 5 volts num caminho sem resistência. Então, esse resistor 220, ele só está aí para descarregar de com segurança o Arduino. Então, você faz a conta qual é a corrente máxima. Quando o capacitor estiver totalmente carregado, então aqui tem 5 volts, mais ou menos nesse ponto. Então, 5 volts dividido por 220 vai dar bem menos do que a carga necessária, do que a corrente máxima que o pino do capacitor aguenta. Se você tiver dúvida e perguntar, mas qual é a corrente que está entrando aqui nesse out? Bom, lembrando, quando a entrada é configurada como, aliás, perdão, quando o pino é configurado como entrada, lembra que ele fica em raio Z, ou seja, alta impedância. Então, para as resistências que a gente está trabalhando aqui, você pode considerar que a entrada analógica, ou seja, de forma, a entrada não, qualquer entrada em forma de input, ela é um circuito aberto, ou uma resistência infinita, ou extremamente grande. Então, por simplificação, não tem corrente nenhuma indo para o out. Você pode botar uma mão no seu monitor agora e imaginar que esse circuito, ele não existe no sentido, essa parte daqui da direita, né, o out, ele não está atrapalhando em nada a nossa carga e descarga. Então, essa é a nossa lista de compras. Você precisa de duas saídas digitais, uma para carregar e uma para descarregar, porque supostamente você pode querer medir mais de uma vez o mesmo capacitor, para fazer uma média, por exemplo. Você vai precisar de uma entrada analógica, porque você precisa de um multímetro, e o seu multímetro é o Arduino. Você vai precisar de dois resistores, um para proteger o Arduino e o outro o resistor da medida, o resistor da rede RC. E o capacitor que você quer ficar testando. Uma coisa interessante é que se você pegar esse resistor, deixa eu dar só uma brincadinha aqui. Se você souber os códigos de cores dos resistores, você lê aqui, ó. Isso aqui é uma questão, ou você memoriza, ou você procura na internet. Mas isso aqui, ó, é 1, 0, 3. Você lê da esquerda para a direita, quando a última parte é um dourado ou um prateado. Bota o dourado ou prateado para a sua direita e lê da esquerda para a direita. 1, 0, 3. Os dois da frente são dígitos. E o último é a quantidade zero. Então ficou 1, 0 e 1, 2, 3, 0. O famoso 10K, ou seja, 10 mil, 10 mil ohms. Só que esse é o seu resistor de medida. Você vai colocar ele uma vez no seu sistema e você não vai tirar ele nunca mais. Essa faixinha aqui, para quem não sabe o que significa, é a precisão de fabricação. Então, tem o dourado e tem o prateado. O dourado é 10% e o prateado é 5%. Então, isso não é a precisão da medida, é a precisão da fabricação. Então, uma vez fabricado naquela faixa, se você medir corretamente o valor, o seu resistor não muda. Então, não tem por que você ler o resistor no olho e aceitar heroicamente que ele vale o que está medido. Então, você tem que pegar o multímetro antes para calibrar o seu circuito. Então, você mede aqui. Claro, no Tinkercad é exato, né? É um simulador, ele não vai botar
resistor furado para a gente. Mas o natural é ser, por exemplo, 9,8, 9,7, 10,1. E se você tiver um resistor de 1%, que é aqui no fundo é marrom, é melhor ainda. Mas veja, como eu te falei, esse resistor tem que ser lido da melhor forma possível, porque ela vai ficar para sempre no nosso circuito e você não tem por que variar esse valor. Mediu, tem que usar ele certo. Então, esse resistor ele é medido. Então, vamos seguir para a etapa 1, que é a descarga do capacitor. Porque eu não sei o que tem aqui dentro. Inclusive, tem um efeito interessante que o capacitor, às vezes, se carrega no ar. Ele não se carrega até 100%, mas ele carrega uma merrequinha. Então, tem capacitor de alta capacitância e alta voltagem, que, inclusive, é perigoso. Você deixa no laboratório, ele vai se carregando, tem alguma carga. Aí você coloca a mão, você pode tomar um choque. Até por medida de segurança, alguns capacitores, quando for possível, você guarda ele em curto, porque em curto ele nunca vai conseguir se carregar, né? Então, eu não sei nada sobre esse capacitor ainda, então eu preciso carregar ele. Então, o que eu tenho que fazer? Eu preciso botar uma corrente para cá, né? Então, eu coloco o meu pino, que eu chamei de carga, eu coloco no low, ou seja, no baixo. Então, low é 0 volt, que é o equivalente a esse símbolo aqui que significa terra. Como uma das pernas do capacitor está na terra, então você pode chutar que a tensão de cima é positiva. Se aqui vai ser zero, a tensão vai do mais para o menos, né? A corrente. Então, vai ter uma pequena correntinha para o carga, ou seja, a carga vai virar uma descarga temporariamente. Só que esse resistor é muito grande, então ele ia demorar muito tempo para descarregar, o tempo de carga. Então, você também tem que ligar a descarga. Como a descarga tem um resistor bem menor, ou seja, é 20 vezes menor do que o outro, essa corrente nesse circuito vai ser muito maior, né? Então, ele vai descarregar rapidinho. Lembrando, é só você imaginar que esse capacitor já está carregado. Então, chuta aqui na tua cabeça, tem 5 volts nesse ponto aqui. Então, se aqui tem 5 volts e aqui tem zero, a corrente vai no sentido da setinha. Lembrando, o ADC, o medidor, vai ficar sempre no modo. Cadê? Input. Cadê? Eu já começo ele como input. Então, não tem corrente indo para cá. Então, você pode considerar que ele não faz parte desse circuito. E você descarrega, né? Ou seja, você coloca a carga em modo output, ao mesmo tempo que ela tem que estar no nível baixo. A descarga, a mesma coisa, em output, nível baixo. E aí você tem que esperar enquanto o ADC é maior que zero. Por quê? Como você aprendeu ontem, quando o ADC é zero, é a menor garantia que você tem. Ou seja, você sabe que o seu capacitor tem menos do que 5 milivolts. É o melhor que a gente pode fazer no momento. Então, você fica esperando o capacitor, o ADC. Vai dar um número, vai dar um número. Quando isso aqui falhar, ou seja, ele foi exatamente igual a zero, beleza. Nós acabamos o processo. E aí nesse ponto, você tem que colocar a descarga de novo no modo input. E esse é o único ponto que é importante entender por que que a gente tem a entrada three-stage. Vamos supor que não fosse three-stage, fosse two-stage. Ou a descarga é low, ou a descarga é high. Então, o que que eu faço com ela? Se ela ficar no low, ela vai tentar descarregar o capacitor o tempo todo. Ela não vai parar de tentar descarregar o capacitor. Aí você fala, então bota lá no high. Só que quando você bota lá no high, você está injetando o sinal alto no seu ADC. Então você está atrapalhando a medida, está carregando o capacitor e está disputando aqui com a carga. Então é uma porcaria. Então o grande truque da entrada three-stage aqui é você botar logo depois desse processo a descarga no input. Lembrando, isso está no próximo slide. Mas, no fundo, você desconecta do seu circuito a descarga. Ou seja, ela não virou nada. Ela virou um pino aberto. Todo esse fio aqui sai do processo. No código, essa que é a parte importante. Você
coloca a carga em output e em low, que é o número 1 aqui. Você coloca a descarga em output em low e você usa esse bloco que eu acho que a gente não comentou, que é um bloco de repetição. Esse while, ele é parecido com o if. Ele também faz um teste. A única diferença é que o if testa se está verdadeiro ou falso e segue a vida. O while, até em inglês, você vai entender fácil o que está acontecendo. O while é enquanto. Ou seja, enquanto esse teste for verdadeiro, o que está entre chaves é executado eternamente. Ele executa as chaves, faz o teste de novo. Deu verdadeiro? Executa a chave, testa de novo. Verdadeiro? E ele fica nessa até dar falso. No momento que isso aqui for falso, ele libera o while. E se você observar bem, isso daqui, que está dentro do while, é o teste que a gente quer fazer. Inclusive, a tradução em arduinês dessa frase. Enquanto a leitura analógica, nesse pino ADC do medidor, ou seja, o que está escrito aqui como ADC, for maior do que zero, eu quero que você não faça nada. E por que está vazio? Porque vazio significa que não tem nada ali dentro. Você poderia colocar um monte de comandos aqui. Só que no nosso caso, a gente só quer esperar. Então, esse é um while vazio mesmo. Ele não executa nada e testa de novo. Não executa nada, testa de novo. Não executa nada, testa de novo, falhou. Segue a vida e vai para cá. Essa última linha é o número 4. Ele pega o descarga e, tum, tira ele do circuito. Então, a primeira etapa é uma das mais confusas, porque acontecem muitas coisas ao mesmo tempo. A etapa 2, entra a pergunta do nosso amigo, que eu já esqueci o nome, me perdoa, eu para nome sou horrível, mas ele falou que tem uma disputa entre o delay e o micro, que um é melhor que o outro, e agora você vai entender que não é questão de ser melhor ou pior, eles são funções totalmente diferentes. Porque nesse momento, na etapa 2, você precisa anotar o tempo, porque nesse ponto... No próximo ponto, a gente vai começar a carregar o nosso capacitor. Então, o que você precisa? De um cronômetro. Na física, quando a gente está resolvendo um exercício, a gente faz uma coisa o tempo todo. Quer dizer que o T0 é igual a zero. A gente tem essa liberdade moleza na vida do papel. Só que no Arduino, você não tem o T0 igual a zero. O que você tem é um cronômetro que liga no exato momento que o Arduino vai para a energia. Quando você botou energia no Arduino, ele começa. 1, 2, 3, ele começa a contar. Não para de fazer isso nunca mais. Eternamente ele conta. Então, essa função micros, ela vai nessa contagem e confere quantos microsegundos o Arduino está ligado. É a mesma coisa que o nosso T0 quando você usa um relógio. Por exemplo, eu vou simular o que o Arduino faria no mundo real. São 4h52. Como eu não posso zerar o meu relógio, porque eu gostaria de continuar vendo a hora certa, eu vou pegar aqui 4h52, vou anotar T0 igual a 4h52. É o que o Arduino faz, só que ele não faz em horas, ele faz em microsegundos. Eu imagino que quem perguntou esteja percebendo que não tem nada a ver uma coisa com a outra, mas os dois têm relação com o tempo, pelo menos. A única nota é que você perguntou sobre milis, né? E o milis e o micro são virtualmente idênticos. A diferença é que um vai te responder em milissegundo e a outra te responde em microsegundo. Então, é isso. Nós guardamos o tempo. Essa função ela é muito rápida. Ela não gasta praticamente nenhum tempo. Ela vai gastar o clock do Arduino. Ou seja, se ele roda em 16 MHz, é provável que ele gaste o tempo de 1 sobre 16 MHz, ou 2 sobre 16 MHz, porque nós temos a atribuição. Então, é um clock para cá e um clock para cá. Então, vai gastar 2, 3, 4 no máximo. E aí, vamos supor que esse tempo é zero, esse tempo de guardar o nosso T0, nós vamos começar a carga. Veja que eu mudei um pouquinho a imagem aqui, ó. A descarga, eu coloquei um X. Esse X está representando que a descarga está aqui, ó, em modo input. Ou seja, ela está desconectada do circuito.
Então, não tem desenho de seta aqui, tá vendo? Não tem corrente nenhuma indo para descarga, ela está fora. O meu ADC continua medindo, então ele também é um input. É, impedância infinita ou perto disso comparado com os meus valores. Então, não tem corrente entrando no medidor, podemos resumir assim. A descarga não está descarregando mais nada e você precisa só fazer esta linha aqui, ó. Você precisa ligar a carga. Então, a única parte realmente importante é você chamar o digital write e botar a carga no alto. Colocando a carga no alto, você só tem esse circuito disponível. O H significa 5 volts e aqui fica zero. A corrente vai do mais para o menos. E esse é o exato circuito. Vou voltar um pouquinho aqui, ó. Que está aqui, ó. Aqui está o alto, 5 volts, indo para cá. É o mesmo circuito. Está resumindo o que a gente fez no primeiro. Isso aqui é só uma nota, caso você tenha esquecido. É o seguinte: o pino carga ele já está no modo output. Então, não há necessidade de eu executar mais uma vez. Vou voltar um slide, dois slides. O pin mode. Porque uma vez que ele já está no output, não tem por que dizer de novo, ó, fica de novo aí no output. Não, ele está no output. E pronto. Não vai sair do output até que você diga outra coisa. E a mesma coisa, o pino descarga, ele também já está no modo input. E essa linha é um pouco questionável. Porque você pode pensar assim. Ah, não seria interessante para ficar mais organizado você colocar o input nesse momento? Por um lado, sim. Só que se você executa o pin mode aqui, ó, esse pin mode lá na etapa 3, significa que ele vai ser executado depois de você anotar o tempo de carga. Então é um desperdício de tempo no início. Que você não, você está colocando só ruído. É como se você demorasse a apertar o botão que conta o tempo. Você olhou para o relógio e esqueceu de apertar o botão. Ah, apertei. Então, eu coloco essa entrada no input antes de começar a rolar o tempo, porque aí o único e exclusivo comando imediatamente depois de contar o tempo. Já é ligar a carga. Eu não consigo deixar mais rápido do que isso, porque eu preciso anotar o tempo e imediatamente começar a carregar. Não é para fazer nada no meio do caminho, é para pum, ligar imediatamente. Então, essa é a etapa 3, iniciei a carga. Etapa 4, também é simples. Você vai esperar até os 63% de V0. Só que você não sabe ainda quanto é que significa V0. Perdão, você não sabe. Você não sabe isso em tensão, mas você sabe isso no númerozinho que vai aparecer. Se você fizer uma regra de três simples aqui, ó, o ADC vai de 0 a 1023, isso significa mais ou menos de 0 a 5 volts. E 63% de 1023 é o análogo de você calcular 63% de 5 volts, que vai dar 645, mais ou menos ali, né? Então, 645 no mundo do ADC. Ou seja, puramente numérico, representa os nossos 3,16 volts, que é o 63% que a gente está alcançando, que a gente gostaria de alcançar. E esse é o coração da nossa medida. Enquanto a leitura analógica nesse pino medidor, né, que é o nosso ADC, for menor do que 45, veja que agora está ao contrário do outro. Que ele não fazia nada enquanto fosse maior do que zero. Aqui eu quero que você não faça nada de novo enquanto for menor do que isso. Porque é simples. Se ele é menor do que esse valor, qual é a tensão dele? Ainda é 1, 1,5, 2, 2,5, 3, 3,1, 3,15. Não quero fazer nada, quero ficar esperando. Ou seja, não faz nada. Quando deu 645 exatamente. Ou mais do que isso, o teste vai falhar. Exatamente porque eu usei menor, né? Todo mundo sabe que 1 não é menor do que 1. Isso é uma falsidade. O 1 é igual a 1. Então, no momento que esse número for 645, todo esse teste falha e aí o while libera a gente. Ele vai executar o que tiver aqui embaixo. Então, eu imagino que essa parte
tenha ficado claro. Enquanto isso, nosso circuito de carga continua funcionando, né? A etapa 3, ó, ela não muda. Eu iniciei a carga e na etapa 4 continua carregando normalmente. Isso só vai ser desligado na próxima etapa que isso for uma falha, né? O nosso while falhar. Então vamos para a etapa 5. Eu já sei que o capacitor está com 63%. A única coisa que eu preciso fazer, de novo, é apertar o meu cronômetro. Então, agora eu vou gravar, só que eu não estou gravando no T1, no T0. Eu faria a mesma coisa que eu faria num caderno. O T1 é o tempo que eu estou medindo agora. Lembra, o micros é sempre agora. No momento que você executar o micros, é o tempo que o Arduino está executando. Então, você já tem o T0 e agora vai ter o T1. Então, você tem o quê? O delta T. Que quando a gente faz no papel, a gente não chama de T0 e T1, a gente só chama de T. Ou seja, o nosso T é o delta T. Etapa 6 é a capacitância. Aí não tem graça, né? É só fazer continha. Esse T1 menos o T0, nas nossas equações, é simplesmente o T. Então, ó, se o RC é igual ao T, né? Então a capacitância já está resolvida. Porque você tem o T1, você tem o T0. O R você mediu muito bem com seu multímetro de última geração, anotou isso no programa e está resolvido. É uma nota interessante aqui, é que como o tempo já está em microsegundo, se você colocar o resistor em ohms, essa conta já está em microfarad. É só você fazer a conta, né? Ohm multiplicado por Faraday dá em segundo. Se você dividir os dois lados por 1 milhão, um lado alguém tem que ficar micro, aí eu vou escolher o capacitor, né? Um capacitor fica em micro, e o outro, que é o tempo, fica em micro também. Então, resistor em ohm, capacitor em micro, tem em micro. Você já resolveu a capacitância. E o 7 é mostrar o resultado, e vocês já sabem fazer isso, porque nós vamos usar a nossa porta serial. Então, eu imprimo aqui na tela, sem dá um enter, né? Vou mostrar a capacitância. E para o usuário saber que não é um número maluco, eu vou dar um espacinho e vou colocar microfarad. Uma nota, né? Para quem não conhece esse truque. Enquanto você não pode usar a letra grega mi, você usa o u, né? Isso era muito usado antigamente. Então, o F, fazendo a devida esculhambação, é o microfarad que a gente sabe que a gente já calculou. E aí, como é que seria a montagem no Tinkercad? Eu posso mostrar aqui, mas é melhor já mostrar lá. Eu tentei reproduzir com a melhor fidelidade possível. Vou tentar fazer até uma coisa aqui interessante. Eu tentei reproduzir esse circuito aqui, ó, o mais perto possível. Pagar minhas notas. Ó, o capacitor, tá vendo? Ele tá vindo do zero, então capacitor no zero. Botei ele na vertical para vocês notarem completamente. Esse resistor aqui que está indo para a esquerda é o da carga. Esse resistor que está indo para a direita, para não ficar um monte de fio, é esse aqui, o da descarga, 220. O pino da descarga está aqui, né, escondidinho. E junto, todo mundo misturado, né? Esses dois nós, na verdade, é o mesmo nó, né? Tá junto. Então tem um, dois, três, quatro coisas conectadas. Vê se é verdade. Capacitor conectado. Lembra que a coluna aqui, ó, é tudo junto. Capacitor conectado, um. A perna de um resistor, dois, conectado. A perna do outro resistor, conectado. E o nosso ADC, que eu vou dar um zoom out aqui, ó. Eu preferi usar o A5 porque está na pontinha. Então, deixa o nosso circuito mais bonito. Então, agora eu vou tirar essa divisão de tela para que a gente fique em zoom, né? Uma coisa legal do Tinkercad é que você pode colocar esse componente aqui, ó. É a ferramenta de nota.
Então, se você achar que o seu curto-circuito está ficando muito confuso, você pega esse carinha aqui, né, arrasta para um lugar qualquer, e aí você digita aqui, ó. Calma aí. Ó. Minha nota. E se você a sua nota for muito grande, realmente pode ser, ó, você pode dar enter aqui, ó, pode ser uma nota gigantesca. Quando você clica mais uma vez, acontece isso. Ele comprime. Então, você pode fazer comentários, né, e arrastar a sua nota para onde você quiser no circuito. Então, eu botei uma nota aqui para você lembrar, né? Isso aqui é o nosso medidor. Esse fio aqui é o pino de carga. E esse aqui é o pino de descarga. Então, a gente vai ler agora o código funcional, tentando emendar tudo em etapas. Então, vamos lá. Deixa eu fechar aqui o monitor serial, né? Então, aqui tem algumas coisas que a gente não se preocupou no circuito. Não, no circuito não, nas etapas separadas. Então, aqui vamos ver o que está faltando. Eu usei aquele truque do define, porque se eu precisar mudar aqui alguma coisa, eu não vou ter que botar esse 4, 3 e A5 em vários lugares, né? Lembrando, o define é uma busca textual. Aonde ele encontrar a palavra carga, antes de transformar em código, ele vai apagar e botar o 4, vai apagar o descarga, vai botar 3, vai apagar medidor, vai botar A5 e vai seguir a vida. Mesma coisa no resistor, ó. Eu chamei aqui, ó, resistor 10.000. Esse 10.000, ele é negociável. Ele só está 10.000 porque eu peguei meu multímetro, espetei nesse resistor e deu 10.000 ohms, né? 10K. E então eu coloquei aqui em ohm, 10.000. Mas se você tivesse medido 9,8K, ficaria assim, né? Aqui você bota o valor 9818, é o número que você encontrar no seu multímetro. Como eu tenho o Tinkercad que está me dando um resultado ideal, eu vou manter em 10.000. Eu não queria complicar o circuito colocando display, até porque a gente nem viu isso, e essa seria uma complicação desnecessária. Eu estou usando nossa porta serial. Então, esse comando, vocês devem lembrar, ele fala para o computador, olha, eu gostaria de me comunicar com você nesta velocidade, ou seja, 9.600 baud, que não é baud, eu esqueci de procurar como se fala, mas acho que é baud, baud. Bom, dado isso, o nosso loop é razoavelmente simples e em ordem. Eu usei essa outra forma de declarar variável, que é o float. O float significa números flutuantes, que você pode anotar números decimais. Lembrando que é número decimal, mas tudo que você vai para a informática tem limite. Então, quando você que não programa aí, não é qualquer número que você pode guardar no float. Se ficar um número muito grande ou muito pequeno, ou ele vai dar infinito ou ele vai dar zero, que é o underflow e o overflow, né? O over explodiu, under deu zero. Deu zero que não deveria dar zero, né? Então, como eu gostaria de trabalhar com uma coisa mais legível, a primeira coisa que eu faço é declarar uma variável em ponto flutuante, R, e eu boto ela exatamente igual a esse valor que eu já deixei aqui em cima. Então, aqui em cima fica a parte configurável, né, do meu circuito. Eu só preciso mexer nisso. Embaixo, não preciso mexer mais nada. Outra coisa é a capacitância. Como a minha capacitância pode dar 13,4, ou seja, vai dar o valor que o meu capacitor tem. Então, ele também precisa ser um número com vírgula. Esse long aqui é porque, inclusive, está errado, né? Isso aqui é unsigned long. Porque o int é um tamanho de memória. O long já são mais tamanhos de memória. Ou seja, o maior número que você consegue representar com um int é 32 mil e um golinho. Quando você coloca o long, aí você já vai para bilhão, mais do que bilhão, é dois e alguma coisa, um número qualquer. E aí, mas por que que eu estou usando isso para o tempo? Já que você vai perguntar assim, poxa, engraçado. A gente vai medir milissegundo. Por que que você com milissegundo precisa de um número tão grande? É porque isso está no manual. Se você for aqui, ó, vou até
abrir aqui para vocês, vou abrir o Arduino. Vamos supor que eu esqueci. Então, venho aqui no Documentation, Reference. Aí, vou lá no Miris. Cadê o Miris? Miris está aqui, ó. Miris, ou Micros, né? Vou no Micros. Quando eu clico no Micro, ele te explica, ó, Returns. Ou seja, qual é o valor de retorno? Ó, Unsigned Long. Então, eu tenho que consultar a minha documentação para saber qual é o valor que a função retorna. Como o micro retorna isso, o ideal é que você use o mesmo tipo de dados do que ele retorna, né? Essa palavra na frente, unsigned, você já deve estar imaginando, é sem sinal. É, eu não estou preocupado com isso, porque até hoje ninguém conseguiu voltar no tempo. Então, beleza, nossa variável vai ser positiva. Isso não é um problema. A questão é que, quando você tira... como é que você representa o mais e o menos no computador? Em algum lugar, essa informação tem que estar. Tipicamente, é só um bit. Então, só que é tudo potência de 2. Se eu chego para o compilador e falo, olha só, eu não estou interessado em saber se é mais ou menos. Para mim, vai ser tudo mais. Ou seja, unsigned. Aí, o que o compilador faz? Olha, já que você não está muito preocupado com o sinal, eu vou te fazer um favor. Sabe aquele bit que você usava para marcar o sinal? Eu vou passar a usar ele no número. Então, como você está usando um bit a mais, o seu intervalo de medida dobrou. Então, em vez de ser 2 milhão, bilhão, trilhão, não lembro agora de cabeça, vai passar a ser 4. Então, o T, essa variável T0, assim como a T1, ela vai poder representar qualquer número de 0 até uma quantidade enorme de valores, que é o dobro do que seria apenas o long. Lembrando que isso aqui também existe. O unsigned int é a mesma coisa que o que faz com o long. Ou seja, você aumenta o tamanho do número, mas joga o máximo, né? Mas joga fora a possibilidade dele ser negativo. Então, como eu falei, o C, ele exige que você declare e diga quem são as suas variáveis. E agora a gente vai começar a ler os estágios. O que, que o estágio 1 faz? Ó, ele descarrega o capacitor, né? Usando aqui as nossas leituras. O que, que é descarregar o capacitor? É botar a carga em saída, escrever baixo na carga, ou seja, aqui tem que estar 0 volts. Você tem que botar a descarga como saída, essa aqui, a verdinha, e também botar lá no zero. Então, ele vai descarregar pelos dois lados. Beleza. Só que descarregar até quando? Enquanto a nossa tensão for maior que zero. Aí está o while aqui, ó. Exatamente o while que eu mostrei no slide da etapa 1. Então, ele vai rodar esse cara aqui. Quando falhar, não faz nada. Enquanto não falhar, não faz nada. Falhou, ele vai exatamente para a próxima linha, que no nosso caso faz isso. Bota o descarga no modo input, que a gente já sabe da propriedade da porta tri-state, abriu o fio. Ou seja, essa linha aqui virtualmente faz isso. Tira o fio. Quando você bota no input, output, input, output, input. Ou seja, você está realmente desconectando o fio do circuito. Sem isso, a gente seria muito mais trabalhoso fazer o nosso capacinho. A gente tinha que dar um jeito. Ó, o estágio 2 também não tem muita graça. Ó. Anota aí quantos microsegundos passou. Então, vamos dar um exemplo. É como se isso aqui fosse assim. Ó. T0 igual a... Se você botar... vamos supor que demorou 10 milissegundos. Então, o primeiro T0, por exemplo, vai ser da ordem de 10 mil. Então, ele guardou lá. 10 mil anotou no T0. Agora o estágio 3. Estágio 3 também não tem a mínima graça. Por quê? O nosso fio verde, ó, ele já está desconectado por causa do passo anterior. A única coisa que eu preciso fazer é carregar o pino que se chama carga, né? Então, digital write carga high. Ou seja, coloca os 5 volts aqui. O estágio 4 é o teste. Também é muito mais simples, né? Já que você já entendeu esse... O de baixo é molezinha, lembrando que vai inverter a ordem. Enquanto que esse não faz nada
enquanto for maior, esse não faz nada enquanto for menor, só que não é zero. É esse número que nós já calculamos, ou seja, de 24 você vai cair para 645. Vou botar um outro símbolo aqui. Quando for 645, você sabe que o capacitor já explodiu de 3,16 volts, ou seja, nós temos o nosso 63%. Você pode argumentar o seguinte aqui. Não seria interessante, então, colocar a carga em input para ele parar de carregar? Eu vou dar a mesma explicação. Qualquer comando que eu coloco nessa linha, eu estou gastando tempo. Eu não quero gastar tempo. Se fosse possível, tinha que calcular o tempo imediatamente depois. Então, eu não quero fazer nada. O fato de gastar tempo para trocar o pino, eu já poderia estar calculando o tempo. Não quero fazer isso. Então, ó, pulo direto para o estágio 5. Não me interessa se o capacitor vai continuar carregando. Isso não vai importar na minha medida. Porque eu já peguei o T1. Dane-se, deixa o capacitor carregando, azar dele. O T1 já foi anotado. Estágio 3 também. O estágio 6. É só fazer a continha. Capacitor, a capacitância, né? Eu preferi colocar C maiúsculo. Se você colocar C minúsculo, não tem problema. Contanto que seja C minúsculo aqui também. Você gosta de letra, ou seja, gosta de capital letter, ou seja, maiúsculo é maiúsculo, minúsculo é minúsculo, uma coisa não é a outra. Tem que usar exatamente a letra que você escolheu, o maiúsculo ou minúsculo. Então, aqui você faz a conta. Então, o nosso T já está em microsegundo, então a capacitância já vai estar de brinde em microsegundo para a gente. E aí a etapa final, ó, é imprimir a nossa capacitância na tela com o microfarad. Como isso aqui é um loop, esse comando, de certa forma, vai ser conectado com aqui em cima, né? Porque ele vai fazer de novo o loop, vai chamar de novo. Então, no momento que ele começar, que ele mostrar na tela quanto vale o capacitor, ele já vai começar a calcular de novo e vai repetir o processo. Então, eu vou abrir aqui a nossa porta serial, o nosso monitor serial, que se fosse no Arduino, né, é Ctrl-Alt. Eu acho que é Ctrl-Shift e M. É o monitor serial. Você aperta ele, ou então vai no menuzinho, abre esse cara aqui. Então, vamos executar. Já executou uma vez, outra vez. Outra vez. Outra vez. Não vai parar nunca mais de executar capacitância. E agora, a única pergunta é, tá, mas qual foi o capacitor que você usou? Eu coloquei 20.40. Então, parece que ele foi muito bem. Vamos supor que eu arranque esse capacitor e coloque outro. Vou colocar um de 10 micro aqui. Inclusive, ele calculou bem de verdade. Vamos colocar um pequenininho, um micro. Ele calculou também muito bem o micro. Vamos abaixar a dosagem aqui. Nano. 100 nano. Também calculou bem. 100 nano é 0,1 micro. Agora eu vou colocar um capacitor realmente pequeno. 1 nanofarad. Ele já não conseguiu, porque aí ficou rápido demais. Como é que eu resolvo esse problema? Provavelmente eu teria que ter um resistor diferente aqui. Vamos ver, por exemplo, vamos ver se funciona. Se eu pegar o 10 e mudar, por exemplo, para 50. Vamos ver se isso aqui já resolve o nosso problema. Tem que mudar aqui para 50. Vamos ver se isso já... Coloquei aqui 1 nanofarad. Vamos ver. Continua zero. Não vai dar certo. Mas esse zero aqui provavelmente vem do print. Vamos fazer o seguinte. Vamos diminuir essa capacitância. Vou botar aqui, ó, que o C vai ser igual ao C. Como é que eu faço para converter de micro para nano? Ou seja, uma unidade acima. Tem que multiplicar aqui por 1000. Vamos colocar aqui e ver se isso melhora o print. Ó, não foi dos melhores. Ah, claro,
Só para melhorar aqui, né? Agora tem que mudar o nosso print, senão o operador vai se enrolar todo. Não é mais micro, agora é nano, né? Então, olha, não está tão ruim, mas não está tão bom quanto estava antes, né? Eu estou com um nano e ele já está, às vezes ele já está variando um pouco, 1,6, 1,7. Mas nós temos um capacímetro funcional, né? E que não foi muito difícil de fazer. E nós usamos todas as coisas que a gente aprendeu aqui no curso. E para finalizar essa parte, o que que acontece agora? Acontece isso daqui, que são as perguntas, né? Você está medindo uma coisa. Então, qual é a precisão? Essas perguntas eu não vou responder, porque essas perguntas são um estudo, é longo, não vai dar tempo. Mas qual é a precisão? A gente colocou de qualquer jeito ali o print, mas um artigo científico quer saber se você mediu 10 microfarad mais ou menos 1, mais ou menos 0,1 ou mais ou menos 0,01. Então, você precisaria de um estudo para saber qual é a precisão que o teu equipamento está dando. E fora a acurácia, né? Ou seja, ele acerta, porque não adianta ser muito preciso. Mas é preciso no valor errado. Inclusive, isso é a discussão mais comum no CBPF, é você estar no corredor e alguém te perguntar qual a diferença entre precisão e acurácia. Se você não sabe, dá uma olhadinha aí e tenta procurar a imagem dos alvos. Outra coisa, qual é o melhor valor de R? Eu coloquei 10 mil, mas para o nosso problema, 10 mil tá bom? Porque voltando para um slide anterior, perdão, o slide da aula passada. O ADC tem uma velocidade. Então, quando ele mede uma vez, ele só vai conseguir medir de novo 13 microssegundos da frente. Então, se o teu capacitor carrega muito nesse tempo, então você vai ter um problema. Então, você aumenta o seu resistor para que a carga fique mais devagar. Só que se você aumentar muito, você vai medir muito devagar. Então, dependendo do seu problema, se o capacitor fosse um experimento que você tem que medir 1.000 vezes por segundo, a nossa solução não funciona, né? Qual é o melhor valor de delta T? Ou seja, a gente escolheu para ficar ali na faixa, numa certa faixa. Só que será que a gente não tem que botar um tempo mais curto na medida para poder medir mais vezes? Só que mais curto, dependendo, vai afetar aqui, ó, a precisão e a acurácia. Então, tem vários problemas, né? Outra é qual é a escala. A gente fez uma pequena brincadeira ali e percebeu que quando você desce muito a escala, o capacímetro já não vai funcionar direito. Mas, de qualquer forma, qual é a escala? Qual é o mínimo e o máximo que você consegue medir? Eu não coloquei os valores altos, mas você deve ter percebido que conforme você aumenta o R para você consertar o problema, desculpa, quanto você aumenta o capacitor, ou seja, medir capacitores maiores, significa que o tempo de carga está aumentando muito. Então, se você bota um capacitor gigante, de repente você vai demorar 1 minuto para ler um capacitor, o que não parece razoável, já que você quer medir um negócio, pum, mete lá a ponta de prova. Você quer em 1 segundo ver o valor do capacitor, não em 1 minuto. 1 minuto é uma eternidade. A outra coisa, quais são as fontes de ruído? Será que o que eu falei é perfeitamente verdade? Ou seja, será que a entrada input ela realmente é zero de corrente? Não é, né? Quando você bota no input, você tem uma resistência muito alta, mas não é infinito, é muito alto. E muito alto em relação a quem? Em relação a alguma coisa. Então, se você começa a aumentar muito esse resistor aqui, dependendo, esse resistor já não é mais pequeno em relação ao resistor interno do Arduino. Ou pelo menos ele não é pequeno o suficiente para você desprezar os problemas que ele causa. Então você vai ter que ajustar. Outra coisa, como é que você cria outras escalas? Você pode piorar o circuito, piorar não, né? Complicar o circuito para você colocar uma chavinha.
Então, se for, se você pode selecionar, botar vários resistores, esses daqui, né? Que é o que o capacímetro faz. Eu vou voltar aqui para o slide 1. Mal ou bem, o capacímetro, o 3, né? Mais ou menos, o capacímetro faz isso. Ele tem uma seleção de circuitos ali dentro para se adaptar a um capacitor diferente. Você vai colocar um capacitor de 20 milifarad, ele não pode ser o mesmo resistor que vai resolver o problema do dia. 20 pico, é 1 milhão a mais, não vai resolver. Não, 1 milhão não. Aqui é 1.000, já 1 milhão, por micro, perdão, 1.000, 1 milhão, 1 bilhão. Então, é 1 bilhão de. Não dá para resolver, não pode ser a mesma coisa. A outra coisa é se há uma forma melhor, né? Alguma forma de melhorar o nosso código. E uma das coisas que você talvez precise fazer. É que se você quiser um capacímetro muito preciso, você pode ter problemas com a velocidade de algumas funções. Nós não discutimos aqui complexidade de algoritmo, que é o tempo que uma operação demora para ser executada. A gente está desprezando o digital write, o digital read, o analog write, mas a gente não está perguntando, mas quanto tempo efetivamente essas funções demoram para fazer o que elas dizem que estão fazendo. O analog, o digital write e o digital read, elas são funções extremamente demoradas. Existe um comando no Arduino que você faz a mesma coisa que o digital write faz, mais ou menos umas 100, 200 vezes mais rápido. Não estou exagerando, é exatamente isso. É muito mais rápido. Mas aí você não está mais usando o Arduino. Você está usando o C puro, as funções de C, C++ puras, que configuram o ATmega. Ou seja, você saiu da abstração do Arduino, você teve que descer o nível, né, e mais para o ATmega, perdeu a facilidade, mas ganhou muito velocidade. Então, naquele ponto que eu falei, ah, eu estou com muita pressa, eu quero ligar a minha saída agora. Não é agora. Ele demora muito tempo para ligar e, enquanto isso, o capacitor está carregando. E você não pensou nesse problema. Então, esse código, ele tem vários problemas de otimização que você pode olhar uma linha por linha e perceber onde eu melhoro, onde eu melhoro, onde eu melhoro. A gente só tem uma coisa funcional. E se tudo falhar, você desistiu da vida, acha que não dá para resolver com o meu circuito, você faz outra pergunta. E existem outras formas de medir a capacitância? É uma outra pergunta. Uma delas, muito famosa, é você fazer um circuito tanque, que é um capacitor junto com um indutor. Provavelmente vocês devem ter feito esse circuitinho lá na física de eletricidade, que vira um oscilador, né? Então, a frequência de oscilação do circuito tanque vai depender do LC, ou seja, do valor do indutor com o valor do capacitor. Só que se oscila, você tem um sinal que sobe e desce, sobe e desce. Aí você vai ter que fazer um circuito completamente diferente que vai contar pulsos, porque a contagem de pulsos vai dizer, a contagem de pulso é proporcional ou a frequência ou o período, dependendo de como você vai fazer a conta. Então você vai conseguir fazer um medidor de frequência para poder dizer quanto que está o capacitor. Qual é a capacitância desse seu capacitor? Então, isso é um que eu pensei agora, mas existem outras formas. Você vai talvez ter que adaptar o seu problema, ou adaptar o seu problema, na verdade, o adaptar é mais para cá, ou trocar totalmente a forma que você resolve o seu problema, porque você está com uma solução que não funciona para você. E aí eu, mais ou menos, de novo, consegui terminar aqui. Ah, tá, desculpa, falta uma linha interessante, que é um pouco da parte de IoT. Não ia ter como falar de tanta coisa hoje, mas a gente mostra no displayzinho. Só que se esse dado foi para o computador, você poderia ter vários sensores, vários capacímetros, e cada capacímetro desse estaria mandando o seu valor de capacitância. Se fosse, por exemplo, um experimento complexo, que você tivesse vários capacímetros em vários pontos do seu circuito,
Inclusive, tem um experimento que é baseado em capacímetro. Acho que tem a ver até com o passado do Newton, que são os detectores de raios, né? Eles passam e carregam um capacitor. No fundo, tem relação com isso. Então, você tem vários, cada parte do seu circuito teria um capacímetro. Então, todos eles enviam dados para um computador central, ou seu equipamento central, e aí você começa a iniciar os seus estudos de IoT. De fazer sua rede de comunicação. Se naquele meu circuito também tivesse a parte da atuação, ou seja, um motor ou um LED que envia um sinal para uma outra coisa, aí você tem o IoT completo, porque ele mede alguma coisa, transfere os dados, recebe eventualmente uma resposta e atua em alguma coisa. E não necessariamente a resposta vem do humano. O próprio computador central pode decidir. Os melhores, a melhor coisa para se fazer e jogar a resposta para os seus circuitos alternativos. Então, aqui eu deixo para o Newton comentar alguma coisa, talvez sobre o curso, e eu tenho alguns slides bônus que falam de alguns detalhes que a gente perdeu por aí. Ou você decide se encerra Não, dá o Rui seu Davi, comentário. vamos responder. Tem uma pergunta aqui. Ah, sim. Vocês trabalham com IoT wireless, tipo uma placa com rádio LoRa ou sensores acústicos? Sensores acústicos? É. Bom, eu não sei que tipo de sensor acústico você está falando, mas se eu exagerar o acústico para som. Um sensor que de vez em quando aparece é o ultrassom, né? Que você consegue medir distância ou interrupção, se alguém está passando, ou como falei, medida de distância. O LoRa, ele, ou LoRa, dependendo de como você fala, mas geralmente é LoRa, ele entra na parte de comunicação, né? Então, não é muito difícil você fazer o circuito de comunicação. A parte mais difícil é você fazer o circuito que mede a sua coisa. Agora, se você vai usar o LoRa ou vai usar um outro, depende muito do seu objetivo. Por exemplo, o LoRa, ele é um tipo de transmissão que consome pouquíssima energia, mas em contrapartida ele transmite menos dados em relação a outras soluções. Não é que é pouco dado, na verdade ele até transmite bem. É interessante quando você tem situações inóspitas, né? Você está lá no meio do mato. Aí tá, é outra coisa, ele também tem um alcance muito bom na faixa de quilômetro, alguns K-quilômetros, dependendo. 10, 50, se você tiver uma antena profissional, mas 5 quilômetros já é possível, se for em meio aberto, né? Então, você tem grande distância de transmissão, baixo consumo de energia. É um grande candidato para você colocar utilizando em bateria. Aí você tem radiofrequência. Radiofrequência é parecido com LoRa, mas com uma distância mais curta. Tipo, tem um componente que é o NRF 240L01, a gente usa aqui também bastante, que ele opera na mesma faixa do Wi-Fi e do Bluetooth, só que também consome muito pouco. Então, quando você quer, imagina, você quer se comunicar com um monte de IoTs, né? Um monte de dispositivos IoT. Se cada um deles tiver que entrar na internet só para enviar um número, isso também é uma complexidade muito alta. Dependendo, você cria uma rede, uma comunicação bem mais simples, junta todo mundo, e aí só na próxima etapa de comunicação é que você inclui a internet. Então, eu acho que a gente já comprou o LoRa. Mas usar exatamente a gente não usou, mas já tem vários projetos que a gente está fazendo a conta. Já quase foi usado num projeto, mas a gente percebeu que não faria sentido, porque indoor é muito melhor você pensar em Wi-Fi, Bluetooth ou frequências nessa faixa. Mais uma ou menos uma? Eu estava respondendo aqui. Bem, o rádio LoRa, ele é muito usado, tem uma ampla utilidade no mundo agro, né? Quando você tem distâncias
numa plantação, coisas desse tipo, ou num terreno, e não tem nada que atrapalhe. Entendeu? Mas você matou a pau. Parece que é meio antagônico, né? Como ele tem grande alcance, ele transmite poucos bytes. Então, você ganha para um lado, perde para o outro. Também já vi aplicação do LoRa em transmissões de linhas elétricas. Entendeu? De alguma forma, ele fica nas torres, medindo alguma coisa. Quer dizer, medindo não. O sistema está medindo e ele transmite de uma torre para outra. Essas torres têm, às vezes, distâncias grandes e coisas desse tipo. Mas você falou tudo. A gente até comprou, nem sei se já chegou. Eu acho que ainda não chegou. Mas a gente, as nossas aplicações até agora são sempre indoor. Então, não se aplica. Mas trabalhar com isso ou não trabalhar não quer dizer nada. Se tiver que trabalhar, é sentar e fazer funcionar. O desafio não vai ser a utilização propriamente dita. O desafio vem nesses detalhes que você, por exemplo, mostrou hoje no capacímetro, que é os limites, entendeu? As escalas. Esse tipo de coisa é que tem que ser, que não está escrito em lugar nenhum e não está nos manuais, não está em nada. Você compra um sensor, vamos usar esse sensor para medir tal grandeza. Beleza. Agora, para transformar isso numa medida útil e viável para análise e tudo mais, aí é que está a arte do IoT. O sistema em si, a montagem do sistema, não é crítico. Fazer funcionar não é o ponto crítico. O ponto crítico é o que medir. Aliás, como tudo na física, né? Você, quando mede, você tem que saber a diferença, tem que saber a acurácia, a precisão, esse tipo de coisa. E para que você está medindo? E se está medindo certo? Então, são muitos detalhes. O aparelho em si não é a arte do negócio. A arte está em transformar aquele sistema, aquele aparelho que você comprou, pronto, ou o sistema que você desenvolveu, a arte é transformar isso numa medida útil. E você falou uma coisa que a gente muito pouco falou, mas a gente não demonstrou, que é a atuação. Uma coisa é você medir. É aquele sensor, aquele sistema de medição que tu colocou em algum lugar, em algum ambiente, em alguma situação, você está medindo. E o que você faz com essas medidas? Isso seria a atuação, seria o contrário, seria o teu sistema principal que recebe os dados, mandando alguma informação para fazer mudar alguma situação. Um exemplo típico é aquele da temperatura. Você recebe a temperatura e modifica o ar. Outro exemplo que a gente tem um aluno, o Iago, que está se preocupando com isso. Ele trabalha numa cervejaria e tem, em alguns lugares, tem uns motores que vibram, e por defeito ou por seja lá o que for. E eles não percebem essa vibração. E isso vai amplificando, até que chega um momento que a vibração é tão grande que detona o motor. Então, a ideia é, assim que descobrir a vibração fora do padrão, e aí entra a análise, você liga lá o motor, ele tem um padrão de vibração. Todo motor vibra, não tem como. Mas, enquanto ele está nos níveis aceitáveis, tudo bem. Agora, quando ele sair desses níveis aceitáveis, alguma coisa tem que ser feita. Uma possibilidade é desligar o motor. Mas será que desligar o motor de uma hora para outra é bom? Imagina se ele está misturando, sei lá, 50 mil litros de cerveja, de cevada, ou seja lá o quê. Aí, de repente, para. Faz o quê? Joga fora 50 mil litros? É assim? É simples? Ou tem que fazer uma outra coisa? Tem que diminuir a rotação, ou, de repente, uma rotação menor, onde a vibração volta a ser aceitável e é uma rotação que ainda é satisfatória para a mistura que está produzindo, esse tipo de coisa. Então, a arte não é medir,
é o que fazer com a medida. Entendeu? Isso não está escrito em lugar nenhum, isso não tem receita de bolo. Entendeu? É mais ou menos, quando a gente aprende a resolver a equação diferencial. Aquilo está ali, a gente sabe resolver, mas nos exercícios é tudo muito simples. Cai na prova, a gente faz, a gente resolve a equação. Agora a gente vai para uma situação de pesquisa em que cai numa equação. Como é que a gente interpreta, como é que resolve? A resolução está lá, é meio que padrão. Mas o que que você faz com a solução da equação? Entendeu? Qual é a interpretação que você dá? Esse é que é o grande mistério. Isso faz a diferença para o IoT. Esse, para mim, é o barato do IoT. É claro, você tem que fazer um sistema funcionar. Não tem como. Se não tiver o sistema, não tem medida, não tem nada. Tem que fazer o sistema funcionar e tem que resolver esses detalhes. Foi legal que no teu capacímetro você apontou ali uma porção de detalhes que podem ser analisados. Está aí, ó. Olha quantos detalhes. O sistema está funcionando. Você já resolveu, já tirou 10. Está aprovado na cadeira. Mas quando você vai na prática, você tem que analisar tudo isso daí. Aí já não é mais o IoT. O IoT está funcionando. Aí vem a análise de dados, a análise da situação e tudo mais. Davi, se quiser falar dos bônus, manda ver, é com você. Tudo bem. Aí, lembrando que está tudo muito bonito no simulador, né? Na vida real, o fio não está conectado, mau contato, cai no chão porque você está abanado, o capacitor tem um monte de resistências escondidas que você não está enxergando, o fio tem resistência, tem as capacitâncias fantasmas. Então, tudo vai depender do tamanho que você está medindo. Medir grandezas grandes, né? Ou seja, comparado com os ruídos, é mole. Agora, medir um picofarden não é fácil para ninguém, nem para quem tem equipamento bom. Bom, então, o do bônus aqui, eu coloquei esse bônus, o aluno vai se sentir muito valorizado. Esse parte do bônus aqui praticamente é tudo ligado à questão da função Mills, né? Que eu achei importante completar um pouco, que é o problema do bounce. Bounce é quicar, né, em inglês. Então, aí aqui eu estou começando a me desconectar um pouco do mundo perfeito e seguir para a realidade. O botão simples é aquilo que você está vendo. O botão está desconectado, ou seja, ele está aqui no zero volts. Esse aqui é o botão, esse aqui é o tempo passando. Até que chega um momento, você é o verdinho e aperta o botão. Aí a sua cabeça é o verdinho. Se você apertou o botão que está conectado no 5 volts, então a tensão é 5 volts. É óbvio, né? Não, não é óbvio. Chega a realidade e te diz que não é bem assim. Primeiro que as coisas não são instantâneas. Então esse botão, por mais que seja uma resistência muito baixa, ele é uma resistência que existe. É o fio, é a conexão é ruim. E aí quando você aperta o botão, ele quica. Ou seja, ele quica nele mesmo, no contato, como se o botão fosse uma mola que você apertasse e ela fizesse tum, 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 tum. Só que cada vez que ela aperta e desaperta, é como se você estivesse apertando o seu botão ideal N vezes. Essa faixa que está do 1 ao 2 é só para você lembrar que é a faixa do TTL. Então, você acha que apertou o botão uma vez só, né? Que é o verde. Mas, na verdade, o vermelho vai acontecer o seguinte, o tempo está passando. Então, ele subiu, vamos supor que você mede muitas vezes muito rápido, né? Então, ele com certeza está apertado, porque está no alto do TTL. Até que ele desce aqui para a região de incerteza. Eu não sei o que, que vai dar. Vai dar zero ou vai dar um? O meu controlador vai dar um jeito dele. Depois ele sobe e beleza, está apertado. Aí ele desce tanto do kick que ele com certeza é zero. Está abaixo do 0,8. Então o botão aqui está desapertado se você medir ele. Apesar de você estar com o botão assim, com o dedo assim no botão, e se eu medir ele está desapertado. Aí ele sobe, com certeza está apertado. Desce, não sei. Com sorte, vai dar um. Com azar, vai dar zero. Aí até que ele fica quicando numa região que não vai mudar nada, e aí a realidade se iguala à sua fantasia.
que é a brincadeira aqui, né? Você vai querer tirar uma foto, acha que o mar vai se comportar. Só que da onde você tirou que o mar vai se comportar para você tirar a sua foto? Você tem que se preparar para os imprevistos, ou pelo menos que você trabalhe numa faixa que as coisas não vão acontecer errado, né? Por exemplo, essa menina podia talvez ficar um pouco mais para cima, então a onda ia quebrar, não ia atrapalhar a foto dela. Mas aí não ia sair o mar. Então, é assim mesmo. Você resolve uma coisa, não resolve outra. Ou piora uma outra. Então, isso aqui é uma solução analógica, que pode ser interessante mostrar. Você pode fazer isso no seu Arduino, se você quiser. Essa parte escondida aqui é tudo dentro do Arduino. E eu, para facilitar o circuito, estou usando aquele resistor de pull-up que o Arduino já tem para mim de brinde. Esse out aqui de dentro é o out efetivo do sistema. Ele não mede aqui na borda, ele mede aqui dentro. Então, existe um... Quando você bota em pull-up, ou usa o pull-up, você está medindo 5 volts e num cara de 30K aqui, num resistor. Aí, o que você pode fazer? Você simplesmente coloca um capacitor em paralelo com o botão. O que vai acontecer? Lembra que aqui a lógica é invertida, né? Quando o seu botão está desconectado, ou seja, desapertado, qual é a tensão que está sendo injetada aqui? É os 5 volts via o resistor grande, e mais nada. Quando você aperta o botão, aí sim, você está injetando o zero na saída. Só que o que vai acontecer? Quando o botão é apertado, você descarrega o capacitor. Ele vai descarregar como se fosse em curto aqui. Então, só de você estar falando a palavra descarregar, já deixou de ser uma coisa aleatória e passou a ser um processo com o tempo. Então, quando você solta o botão, o capacitor carrega, e quando você aperta o botão, ele descarrega. Provavelmente vai descarregar muito mais rápido, porque aqui é um circuito de baixíssima impedância, né? Ele vai, pum, cair rapidinho. Quando você solta, ele carrega. Então, o que vai acontecer? Eu botei umas contas aqui, só para você observar. Eu copiei e colei porque já estava pronto, mas aqui você tem um circuito de descarga, né? E aqui você está com a conta de carga. Só que para o tempo, tanto faz, não vai fazer diferença. Se você pega a equação, você inverte ela para ficar com o tempo. Então você sabe o tempo. O tempo é RC e o log da tensão de alimentação, mas essa variação de tensão, que é a tensão que você está medindo efetivamente. Mas o que acontece? Quando você usa um capacitor, tipo, de 10 micro, olha quanto tempo ele demora para carregar. Isso é só uma nota. Por que eu usei dois valores de resistência? É porque no datasheet ele diz que a resistência do Arduino pode estar nessa faixa, a resistência interna. Então, digamos, eu estou calculando o pior e o melhor caso, ou seja, o Arduino que é fabricado com 30 e o que foi fabricado com 50 lá no processo de fabricação. Então, se você quiser, pega só uma linha como referência. Então, se você usa um capacitor de 10 micro, você tem quase um pouco mais do que um décimo de segundo, né? Na verdade, 0,2 décimos de segundo para a curva carregar. Se você usar um capacitor menor, você já tem um tempo mais interessante. E aí você pensa o seguinte, mas isso não vai criar um delay no meu apertado, no meu botão? A resposta é sim, vai criar um delay. Ou seja, você vai apertar e o seu circuito só vai entender que você apertou depois. Mas, em contrapartida, você resolveu o problema da clicadinha. Ou seja, você apertou o botão, ele provavelmente vai ser lido uma vez só, que é o que está acontecendo aqui. Quando você apertou o botão, ele não deu mais um salto para cima e ficou chacoalhando, que é o que aconteceria aqui, né? Esse gráfico é a simulação do primeiro desenho que eu mostrei. Você está com o botão desapertado, aí você aperta e ele ficaria assim, ó, tum, dum, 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 e de repente, claro, em outra escala de tempo, ia ficar lá em cima. Só que nesse tum, dum, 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 imagina que você quisesse fazer um contador de apertadas. Você vai fazer uma apertada assim, uma apertadinha, e o seu contador vai dar 10, 12, porque ele chacoalha muitas vezes. Não é um exagero. Só que veja,
Essa curva de carga aqui, eu botei 2 volts. Por que 2 volts? Porque é o mínimo de tensão que você precisa para garantir que o seu botão está apertado, lembra? TTL. Eu garanto que o meu botão apertou se passou de 2 volts. Então, por isso que esse gráfico está no 2 volts. Só que, olha só, eu tenho que ficar 2 décimos de segundo, aliás, 1 terço de segundo, com o botão apertado. Como é que você dá uma clicadinha? Você faz assim, né? Chega aqui e dá, pum. É muito lento. Então, esse capacitor não está bom. Que é a pergunta que está aqui, né? Qualquer capacitância serve? Poxa, eu esqueci de botar. Tá bom, deixa para lá. Tem um outro... No fundo, essa imagem é a representação disso aqui, tá vendo? É o 255 aqui, é o 255. É que faltou uma imagem, esqueci de colocar, que é a imagem desse cara aqui. Para você só ver, mas a curva é igual, a única diferença é que no lugar do 255 ia estar 25. E 25 já é um bom número, porque você aperta assim rápido, uma clicada, tipicamente é o tempo que o seu dedo vai ficar pressionado. Né? A gente acha que você vai apertar e vai soltar imediatamente. Não vai, você aperta, o seu botão dorme um pouco, quando você levanta, é que ele solta. Então, você tem essa curva e é uma forma analógica de você resolver o problema. Só que é assim, é o passo 1. A partir daí, você tem vários outros passos que complicam bastante esse circuito. Para quem já deve ter visto, deve estar se coçando para pensar, tem um circuito chamado Schmitt Trigger, que é um circuito que trabalha com esterese. Eu não vou conseguir explicar o que é esterese agora, mas vocês procurem essa palavra esterese, que vocês vão descobrir por que ele vai funcionar nesse circuito. Mas ainda estamos tudo no analógico, não é digital ainda. Então, eu vou deixar para vocês como referência o debounce via software, que é o que a gente faria no Arduino. De forma simples, imitando um pouco a solução analógica, o que você pode fazer é anotar o momento que o botão foi pressionado e ignorar qualquer clique que seja menor do que um certo intervalo. Isso é uma forma de você resolver o problema do bouncing em software, ou seja, fazer o debouncing, ou seja, o desquicar, né? Então, olha só esse teste. Lembra que essa função milis, toda vez que você chama ela, ela diz quanto tempo o seu Arduino está ligado. E esse T0, você pode começar ele com zero. Então, a primeira vez que você apertar o botão, com certeza essa subtração vai ser maior do que zero, porque é um número subtraindo de um número que começou com zero, com certeza. E esse T grande é um número que você escolhe, por exemplo, 50 milissegundos pode ser interessante. Então, você bota 50 no lugar do T, e se o tempo tiver passado, opa, passou tempo, o botão está ligado. Aí ele entra aqui, faz o que o botão tem que fazer, só que se você não fizer isso aqui de novo, nunca mais o seu botão vai poder ser apertado, porque o T0 vai sempre agora ser menor, o milis, né, vai sempre... Desculpa, falei besteira. Esse seu botão vai ser apertado o tempo todo, porque se você não reiniciar o seu T0, esse teste vai funcionar para sempre. Ou seja, o tempo que você estiver medindo agora sempre vai ser maior do tempo que você mediu no início do seu processo. Então, você tem que recalibrar o seu tempo e falar, olha, o tempo que o botão foi clicado foi agora. Se esse loop for muito rápido, ou seja, segue o programa, entra aqui de novo, isso é virtualmente fazer mili menos mili, né? Porque você rodou muito rápido, que vai ser provavelmente menor do que o tempo que você escolheu. Aí vai passando o tempo. O mili vai, uma hora, vai ficar maior 50 milissegundos do que o T0 que ele anotou da última vez que ele clicou no seu código. E aí, opa, o botão pode ser apertado de novo. Então, pim, aperta e funciona. Só que tem vários problemas desse código. Um deles é que se você segurar o botão, também funciona para sempre, né? Se você bota o dedo ali, o botão está sempre apertado. Então, ele entra aqui, anota e continua funcionando. Mas você pode querer uma solução
onde o cara é obrigado a soltar o botão para apertar de novo, para que você considere que isso é uma segunda clicada. O exemplo mais imediato disso é o videogame, né? Quase todos os jogos diferenciam se você apertou o botão uma vez, uma apertadinha, ou se você está segurando o botão. Por exemplo, a aceleração de um carro. O freio você quer segurar e soltar rápido, e o carro você quer ficar acelerando o tempo todo. Então você quer saber se você só clicou ou está pressionando. Então aqui é uma solução um pouco mais robusta, que trata desse caso. Não resolve desta forma, mas é parecido, só que com mais carinho. E é no próprio Arduino, tá vendo? Você vai lá no tutorial e existe o debounce. De brinde, se você já instalou o Arduino IDE, esse código já está na sua máquina. É só você clicar lá, arquivo, exemplos, se eu não me engano, deve estar numa das primeiras, e está lá, button debounce. Já está pronto na sua máquina, você só precisa conectar as pecinhas no Arduino, ou então você só lê o código. E aqui tem mais imagens também, ele discute a solução. E é isso, eu vou deixar 4 minutos de novo com o Newton, lembrando que daqui a 3 minutos, na verdade, virou aqui para mim, vai começar a live, que é o encerramento da escola. Agradeço a presença de todos vocês, espero que tenha sido proveitoso. É isso aí. Parabéns, muito bom, Davi. Foi legal. Espero que tenha atendido a curiosidade de todos. Quem queria saber o que que é IoT, eu acho que ficou com a imagem real da coisa. Não é um brinquedo, não é uma coisa fútil, é complicado, mas é factível de você iniciar a estudar isso, a mexer com isso. É muito importante. E, infelizmente, eu não pude mostrar os filmes no começo, no primeiro dia de aula, os filmes que eu trouxe, mas hoje tudo caminha para isso. Aquele filme que eu mostrei, acho que no dia seguinte, né, sobre a cidade inteligente, é só um reflexo. Hoje se fala muito em indústria 4.0, que é a indústria em cima de IoT. O IoT ajudando a indústria, otimizando recursos, parte financeira, parte de logística, parte de pessoal, tudo. Então, parece que IoT é uma coisa que logo, logo nós vamos ter muita quantidade em torno da gente. Logo, logo, todo mundo vai ter uma torradeira que vai poder fazer o seu sanduíche automaticamente pelo celular. Né? A gente pode achar que tudo é uma besteira, isso não faz sentido, mas o exemplo do bueiro, que parece ser uma maluquice, é uma redução assustadora de verbas. Entendeu? Então, eu queria dar parabéns a todos vocês que participaram, que estiveram presentes nesse curso. Isso é só uma amostra do que é o curso propriamente dito. Então, voltando a falar, quem tiver interesse, quem está pensando em fazer um mestrado, venha, faça uma cadeira com a gente, duas ou três, guarde esses créditos, se você tiver intenção de fazer realmente, depois esses créditos estão valendo por 5 anos. Então, a dica é essa: vem, o CBPF é uma casa de pesquisa, é uma casa de ciência, precisa muito mais de vocês, alunos, do que de mim, que já sou um velho, já tenho, a história já está feita aqui dentro. Então, a gente precisa de pessoas novas, como o Davi, como o Alan, para ditar um novo ritmo do CBPF. CBPF é uma casa chocante, é um ambiente muito agradável de trabalho, tem todos os problemas que tem em todos os lugares, tem todos os problemas de falta de verba, mas é um instituto diferenciado. Eu comparo com os outros institutos e vejo que é legal trabalhar no CBPF. Não é porque a gente é mais, é menos, não, mas é gostoso trabalhar no CBPF. A gente percebe isso entre as pessoas. Existe essa vontade, esse jeito diferente do CBPF trabalhar. CBPF é muito competente em todas as áreas. Eu costumo sempre falar isso.
O banheiro da biblioteca é um banheiro cheiroso. Então, significa que a limpeza é muito bem feita. Entendeu? A pesquisa que um dos nossos grandes pesquisadores fazem é pesquisa de ponta, é pesquisa de reconhecimento internacional. Então, você vê dois extremos, a faxineira e o pesquisador são todos muito bons. E aí, no meio, você vê tudo muito bom. Você vê a administração funciona, é burocrática, porque o sistema faz assim, mas é muito boa. Nós temos índices muito bons de avaliação da administração. Os alunos, a nossa pós-graduação, é 7 no acadêmico, é o valor máximo, e é 4, o valor máximo é 5, no caso do profissional. Então, a gente já está caminhando, a gente é um mestrado profissional novo, aparentemente novo, então a gente já está caminhando para o 5, logo, logo a gente vai ser valor máximo também. Então, a pós-graduação é boa. Se a pós-graduação é boa, dois indicativos. O corpo docente é bom, e o corpo discente também é bom. Então, a gente recebe bons alunos e temos bons professores. Entendeu? Os laboratórios, o nível dos nossos laboratórios, uma pena que nessa escola vocês não tenham vivido CBPF, porque vocês poderiam ter visitado o CBPF e vocês iam ver que os nossos laboratórios não ficam nada, nada a dever aos laboratórios de fora, entendeu? Da Europa e dos Estados Unidos. Então, o CBPF é muito legal. Venham sempre que quiser, qualquer dúvida, vocês têm os e-mails da gente, pode nos perguntar, estamos aqui. Então, vamos para a apresentação final, o encerramento, né? Acho que está todo mundo de parabéns. Uma pena que eu não pude avaliar vocês, senão eu ia dar 8 para todo mundo, porque 10 ninguém merece. Brincando, acho que todo mundo... só de participar, curtiu muito, o professor também, o Davi, não era trivial, era um cara muito bom, o Alan, quando falou, também é muito bom, então está todo mundo de parabéns. Um abraço, até a próxima. Um abraço. Tchau, tchau. Até mais.